Oitavo dia da novena em honra a São José. Terço de São José. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Primeiro mistério, contemplamos a prudência de São José ao esperar a vontade de Deus ser a ele revelada. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São José, filho de Davi, não temas, porque foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. É Ele quem te salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. São José, filho de Davi, não temas, o que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. São José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas,
que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. São José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. São José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. São José, filho de Davi, não temas, o que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e ele quem salvará seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, o que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, o que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. Glória ao Pai, Ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. ó Justíssimo São José, Pela coragem de abraçar a vontade de Deus, acima da lei dos homens, recebeu em sonho a visita do anjo do Senhor. Tudo isso aconteceu para cumprir o que o Senhor disse. Valei-o São José. segundo o mistério, contemplamos a justiça de São José, ao aceitar a revelação dada em sonho pelo arcanjo Gabriel. Pai nosso, Que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, o que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré,
que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ao Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. Ele é quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. Ele é quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo. Ele quem salvará o seu povo, seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Justíssimo São José, Pela coragem de abraçar a vontade de Deus, acima da lei dos homens, recebeu um sonho a visita do anjo do Senhor. Tudo isso aconteceu para cumprir o que o Senhor disse: valei-nos, São José. Terceiro mistério, contemplamos a fé e a esperança de São José ao abraçar a obra do Espírito Santo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. José, filho de Davi, não temos o que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré,
velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, o que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem vos salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, porque foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, porque foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ao Justíssimo São José, pela coragem de abraçar a vontade de Deus, acima da lei dos homens, recebeu em sonhos a visita do anjo do Senhor. Tudo isso aconteceu para cumprir o que o Senhor disse: valei-nos, São José. Quarto mistério, contemplamos a temperança de São José ao preparar a manjedoura para o parto da Santíssima Virgem Maria. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados.
Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila nossa fé. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Justíssimo São José, pela coragem de abraçar a vontade de Deus acima da lei dos homens, recebeu em sonhos a visita do anjo do Senhor. Tudo isso aconteceu para cumprir o que o Senhor disse: valei-nos São José. Quinto mistério, contemplamos a fortaleza de São José a conduzir a Sagrada Família na fuga para o Egito. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Dulcíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria,
provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e é Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o teu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do Espírito Santo, e Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. José, filho de Davi, não temas, que foi gerado em Maria, tua esposa, provém do órgão do Espírito Santo, Ele quem salvará o seu povo dos seus pecados. Ó Justíssimo São José, chefe da Sagrada Família de Nazaré, velai quando vacila a nossa fé. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Justíssimo São José, pela coragem de abraçar a vontade de Deus acima da lei dos homens, recebeu em sonho a visita do anjo do Senhor. Tudo isso aconteceu para cumprir o que o Senhor disse. Valei-nos, São José. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Oração final. Glorioso São José, que fostes exaltado pelo Eterno Pai, obedecido pelo Verbo encarnado, favorecido pelo Espírito Santo e amado pela Virgem Maria, louvo e bendiga a Santíssima Trindade pelos privilégios e méritos com que vos enriqueceu. Sois poderosíssimo, e jamais se ouviu dizer que alguém que tenha recorrido a vós e fosse por vós desamparado. Sois o consolador dos aflitos, o amparo dos míseros e o advogado dos pecadores. Acolhei, pois, com bondade paternal a quem vos invoca com filial confiança, e alcançai-me as graças que vos peço nesta novena. Eu vos escolho por meu especial protetor,
Sede depois de Jesus e Maria, minha consolação nesta terra, meu refúgio nas desgraças, meu guia nas incertezas, meu conforto nas tribulações, meu Pai solícito em todas as necessidades. Obtenha-me finalmente, como coroa das vossos favores, uma boa e santa morte, na graça de nosso Senhor. Amém. Amém. Venha fazer parte da família de São Judas Tadeu, desde 1940, evangelizando através dos grupos de apoio, grupos de oração, pastorais, movimentos, comunidades, obras sociais, especialmente pela celebração da Santa Missa, que é a presentificação do sacrifício de Jesus, onde se vive o mistério da Santa Eucaristia na transubstanciação. Estamos na Avenida Jabaquara, número 2682, telefone 011 3504 5700. Acesse nosso site www.saojudas.org.br para horários das missas e conhece nossas programações de evangelização. Nos acompanhe pela web Rádio São Judas Tadeu. Oração. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teu veneno. Levanta-se, Deus, pela intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste, e sejam dispersos seus inimigos, e fujam de sua face todos os que nos odeiam e nos perseguem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Convido a todos a participarem amanhã da nossa novena, o 9º dia. São José, valeu!